Bom dia, boa tarde, sei o horário. Vou primeiro aqui me apresentar. Meu nome é Adriano Maia. Eu vou contar um pouco da minha história e do meu trabalho com artes gráficas usando softwares livres. E um projeto social que eu tenho de disseminação dessa filosofia do software livre. Aqui é o projeto Artes Gráficas Livres, que tem o intuito de disseminar essa filosofia. E aí, através de oficinas que eu vou falar mais na frente, eu dissemino essa filosofia para quem quer usar. Que eu, tipo assim, eu uso, tudo que eu uso é software livre, mas eu não tenho nada contra o proprietário nem nada. Eu mostro uma opção que é muito útil, muito legal, que são as aplicações para arte gráfica livre, como o GIMP e o Inkscape. Primeiramente, eu sou do Ceará, um pouco longe. Se eu me tremer aqui, não é porque eu estou nervoso, é o frio. Porque lá, geralmente, a temperatura é um pouco alta, né? Lá é 35, 40. Mas só que eu não sou bem da capital, eu moro no interior mesmo lá. Numa cidade chamada Jaguaribara. E a cidade é interessante, que é uma das poucas cidades que o território tem mais água que terra. Por quê? Lá tem um açude, lá tem o maior açude da cidade, do estado do Ceará, que é o Açude Castanhão. Eu sou de uma família, moro numa fazenda, sou de uma família de agricultores. Esse aqui, ó, meu irmão. E eu também trabalhava lá. Era um vaqueiro, tipo isso lá. Aí, com o tempo, eu sempre fui a trabalhar lá, mas sempre gostei de informática. Mas nunca fiz esses pré-cursos de informática, nada. Foi minha irmã que comprou o meu primeiro computador. Meu primeiro computador era um Positivo. O mais legal dele é que eu já tive a introdução com a parte ruim, que tem uma parte ruim, que é a primeira introdução, que eu usei o Windows Vista. Que é tipo meio ruinzinho. Só que tinha a parte boa dele. O pacote Office dele era o BR Office. Eu tive uma introdução com Software Leaf. Como eu comecei, eu não comecei com o pacote Word normal, comecei com o BR Office. Aí eu tive. Lá tem um projeto muito legal que é o E-Jovem. Aí para entrar nesse E-Jovem, a gente faz uma prova. Nessa prova tinha aplicações do BR Office. Eu achei tão interessante que passei. O mais legal, tipo assim, tem gente que acha muito ruim usar, tipo assim, usar um pacote livre. Para mim é o contrário. Eu me acostumei tanto com o software livre, o BR Office, quando eu usava o Word, eu achava totalmente estranho. Esse projeto social é um projeto muito legal. É um projeto de TI lá da Secretaria de Educação do Estado do Ceará. E ele tem como intuito, é um curso técnico, e tem como intuito profissionalizar estudantes através de TI. E ele usa praticamente só software livre. Ele é desde 2008, ele já está com mais de 15 mil alunos qualificados, tirando os que estão fazendo atualmente hoje, eu acho que é em torno de 8 mil, em 105 municípios de lá. Sendo que o estado tem 180 municípios, então abrange bem. E ele tem toda essa introdução. Tem um módulo fundamental para os alunos de ensino fundamental. E tem um módulo para ensino médio e para quem já se formou, que é dividido em módulo 1, onde tem informática básica e essa preparação para o trabalho científico. E tem o módulo 2, que é um módulo mais avançado, que tem o software livre introdução, suporte a hardware, design visual web, desenvolvimento web. Todos esses projetos são usando software livre. Com isso, eu me envolvi mais ainda. E foi lá que eu descobri esses dois programas aqui. O Inkscape e o GIMP. Para quem não conhece ou já conhece, o Inkscape é um programa de editor gráfico de código aberto, semelhante ao Adobe, Illustrator, Corel, entre outros. A grande diferença dele é que ele usa o SVG. O que é o SVG? É uma extensão de editores, só que diferente das outras, ele é livre. Pode usar em qualquer outra extensão. Por exemplo, o Corel tem a dela, o CDR, mas só o Corel pode usar aquela. E diferente do Inkscape, não, ele abre todas as extensões. E você pode usar em todas as áreas. Todos os projetos feitos do Inkscape podem ser exportados amigavelmente para navegador, internet, por exemplo. Essa animação que vocês estão vendo, vocês pensam que é em quê? Alguém pode responder? Vocês acham que é o quê? Presley? É feito no Inkscape isso aqui. Eu faço no Inkscape, aí tem uma extensão chamada SOSI. Aí nessa extensão eu abro em qualquer navegador e faço essa animação, ó, que parece aquele que eu estou navegando. Ó.
O Inkscape também é livre, ou querendo dizer, é livre de custo, livre de utilização e distribuição, e tem um código-fonte aberto. Ou seja, você pode ajudar. É um programa de edição, você pode tanto criar como modificar. E o legal dele é que, tipo assim, geralmente quando você compra um programa de edição, um profissional usa muito mais recursos, mas uma pessoa que quer fazer simples, um detalhe simples, tem todas as utilizações. E além de você quiser, se você achar uma coisa que não gosta nele, você vai lá, publica na comunidade o Inkscape. Aí está aqui o site, aqui no site brasileiro. O outro programa que eu também trabalho é o GIMP. O GIMP tem uma história muito legal. Primeiramente, a sigla dele significa Genuine Image Manipulation Program, ou seja, um programa da licença GNU que é para manipulação de imagens. Ele é um programa de código aberto também, voltado para criação e edição de imagem raster. Imagem raster é a mesma imagem bitmate. Qual a diferença de imagem com vetor e imagem bitmate? A base de vetor, ela cria um mapa de vetores. Ou seja, você trabalha no programa, você pode aumentar e diminuir a resolução sem perder o contraste. O bitmate não. O bitmate é um mapa de pontos, um mapa de pixel. Então, como a pessoa trabalha com bitmate, geralmente ela é fechada. Ela também trabalha com vetor. É menos desenvolvido, mas eu vejo que... Aqui fala que é menos escalável, que eu peguei isso do site. Mas tem muita gente que trabalha muito com ele. Para usar mesmo com vetor mesmo, desenhistas mesmo. Como ali eu tenho a presença do rapaz ali, que é muito conhecido, que tem a palestra mais tarde. E o GIMP é um dos pioneiros. O interessante do GIMP é que ele foi praticamente o primeiro programa feito diretamente para o usuário. Que até então, antes de programar a criação do GIMP, era só mais os projetos famosos como o GCC e o Linux. Ou seja, programas para desenvolvedor. O GIMP foi feito para usuário geral, para quem queria uma edição, para quem, tipo assim, por exemplo, tanto o Inkscape como o GIMP, ele é multiplataforma. Você instala no Windows, no Mac, em todas as distribuições da Linux. Isso que é o legal. Tipo, se eu dou oficinas, aí eu chego em qualquer canto, cara, pode baixar, tem algum problema, trava? Não, você pode instalar em qualquer canto. É interessante que você pode, tem até uma distribuição que você usa em nuvem. Tem uns sites que geram, você pesquisa lá, são App Home, acho que é um deles, aí você pode usar os dois em nuvem. Basicamente, primeiramente, você tem que ter uma internet rápida, né? Que é dois programas de edição, às vezes são pesadinhos, mas você pode usar eles em nuvem. E, além disso, tem uma coisa interessante, que o GIMP está com o aniversário de 20 anos da sua criação, esse ano. Aí, com isso, eu comecei a mexer com esses dois programas. Basicamente, simples. Eu conheci no programa Jovem, trabalhando lá. Aí a escola lá pediu para fazer um desenho de um logo. Isso aqui foi a minha primeira logozinha simples. Aí começaram a gostar, aí isso aqui foi a segunda. Coisa de escola. Aí comecei a trabalhar, não em gráfica, freelance. Tipo assim, o cara sabe fazer uma artezinha. Até hoje eu não sou nenhum profissional assim que trabalha numa gráfica, ganho muito dinheiro. Até tanto que eu vou mostrar mais pra frente que eu faço faculdade de outra área totalmente diferente. Mas é tipo um freelancer. Aí comecei a fazer artes e trabalhos assim, simples. Camisas, logos. A pessoa pagava, faça um desenho para mim. Aí pagava, eu mandava para ele e ele mandava para a gráfica. E o mais interessante é que às vezes o programa é diferente. Aí eu mandava para a gráfica, aí disse, rapaz, dá para abrir isso como vetor? Aí dá. Porque diferente dos outros, a extensão dele é aberta em qualquer outro programa editável. Você pode exportar de qualquer maneira que você imagine. Você pode exportar o GIMP e importar. Aí fazendo isso, eu passei um tempo trabalhando com isso. Aí fui até a faculdade. Entrei na faculdade de petróleo e gás. Nada a ver, né? Aí entrei, passei um estudante lá, mais para não ficar parado. Aí passando lá, eu fiz o Enem e entrei no IFCE. IFCE é Campos Jaguaribe, onde eu estou hoje. Foi até lá que, agradecer, porque lá que está me bancando aqui, é meu patrocinador oficial. Aí lá no IFCE, eu faço o curso de redes, que é um curso de infraestrutura. Aí com isso... Apesar disso, é tanto que esse logo fui eu que fiz, eu continuei desenhando, mas não assim, mais trabalhando como freelancer ou ganhando dinheiro. Tinha me afastado um pouco. Só que o IFCE tem uma ligação muito com o software livre também. Os projetos lá que existem são muitos projetos de software livre. Por exemplo, os projetos de pesquisa do CNPq, eles usam muito software livre. Por exemplo, até um colega meu tem um projeto de extensão, que é usando o Inkscape. E tem duas colegas minhas que trabalham com LibreOffice e outro colega que trabalha com Scratch. Também são programas de software livre. Então, ele incentiva muito. Aí lá teve uma ideia de fazer um pré-flissol. Aí, por saber que eu trabalhava com isso, me convidaram. Foi então que eu tive a minha primeira palestra. Aí pedi para palestrar. Eu nunca gostei muito de falar ao vivo. Vocês podem dizer que eu sou meio tenso.
Mas eu aceitei. Aí lá eu tive contato com a comunidade. Aí lá perto da gente tem essa comunidade, Comunidade Vale do Livre, que envolve a cidade do interior. E lá eles fazem o Flisol. Para tu ter ideia, o Flisol é de lá do nosso interior. Ano passado deu 400 pessoas. É um dado interessante que o Flisol no Brasil reúne 8 mil pessoas, se eu não me engano, né? O Ceará junta 4 mil. Ou seja, do Brasil todo, o Flisol do Ceará junta metade, é quase 50%. E lá nessa comunidade, que tem até meu colega Ian, tiveram essa ideia, porque nosso interior tem muito isso, tem muita gente que se envolve com software livre, com o programa do E-Jovem, o IFCE e as regiões. Aí se reunimos para criar essa comunidade, tanto para desenvolver projetos com software livre, como criar, desenvolver o Flisol. Nesse período, eu mandei uma proposta para cá. Fui aprovado, mas felizmente não tinha verba. Minha faculdade tinha entrado em greve e eu não consegui vir palestrar ano passado. E foi, fiquei meio assim, ah, fala. Fiquei meio triste assim por não ter conseguido em tese vir. Mas continuar, não, vou continuar na luta do software livre. Esse evento para mim é um sonho realizado, chegar aqui, porque para mim que sou de software livre, estar no Fórum Internacional de Software Livre, um cara que é do interior do Nordeste, interior do Ceará, chegar aqui. Para ter ideia, foi meu primeiro voo de avião. Eu nunca tinha viajado de avião, peguei dois voos com quase 3 mil quilômetros. E mais chegar no frio. Para mim, o quanto mais frio que eu fui, eu acho que estava 19 graus. Aí cheguei aqui e estava com 14. Mas legal. Aí feito isso, eu comecei a desenvolver esse, que é uma oficina. Que o meu projeto mesmo é fazer oficinas. Eu faço oficinas, eu trabalho inicialmente com Inkscape. A primeira oficina, eu fui convidado por Ian, ele me convidou lá para o Flisol Ceará, o Flisol Vale que eu falei. Aí nesse Flisol Vale, eu explico a funcionalidade do Inkscape e dou a opção lá, do programa novo de edição, para quem trabalha. É tão interessante que numa dessas oficinas, um amigo meu também é gráfico. Ele trabalha numa gráfica pequena lá do interior, só que ele usa Corel. Aí ele descobriu o Inkscape. Aí começou a usar o Inkscape, é tanto que ele já trocou, ele não usa nem mais Windows, ele instalou um sistema livre e usa o Inkscape para tudo. Aí essa aqui foi a oficina que a gente deu lá no Flisol. Aí depois a gente, na nossa instituição, eu sou do aluno de redes, a gente faz lá um encontro de redes. E lá também a gente dissemina essa filosofia do software livre. Aí lá eu também dei essa oficina. Um evento. Na região também tem lá o Eretec, que é um município vizinho. Lá eu dei a oficina Inkscape e GIMP. Interessante que lá no nosso interior tem muitos eventos de tecnologia. E todo evento envolve software livre. Mesmo um evento que não seja focado no software livre. O interessante é esse. Essa aqui é a última, essa aqui é muito interessante, que é o Consolide. Acontece na zona metropolitana de Fortaleza, lá em Maracanaú. E ele é um evento, é considerado o maior evento de software livre, nosso estado lá. E lá eu dei oficina também de Inkscape e GIMP. É, aqui foi a oficina lá. E tentei de novo. Aí disse, não, vou tentar de novo. Qualquer coisa, não consegui. Foi, tentei, consegui, vim palestrar aqui de novo. Isso aqui foi a aprovação e vim fazer essa palestra aqui. Basicamente contando minha história. Eu palestro muito rápido e falo rápido. Meus amigos falam, respira, Adriano. Eu tento me controlar, mas é uma ansiedade que com o tempo, só palestrando muito para ter. Aí geralmente fala assim, esses meus projetos é mais disseminar. Porque o Inkscape e o GIMP são aplicações que, tipo assim, você não precisa trocar o sistema todo. Você instala ela e começa a utilizar. Isso já dá uma iniciação do software livre. Nessa filosofia de disseminação, de conteúdo, de soft, de hard, de trocar de informações. E com essas duas aplicações, que são aplicações que chegam ao público geral, até quem não é muito da informática. Às vezes a pessoa, por exemplo, quem aqui não trabalha diretamente com a informática, não tem muita ligação com a informática? Pode levantar a mão? Ou todo mundo aqui trabalha diretamente com a informática? Ah, então está tranquilo. Mas tem gente, por exemplo, nessas oficinas que eu dou, tem criança, tem velho. Tem velhinha que fica bulindo lá, some tudo, ela diz, o que é que eu fiz? Nem eu sei. Aí o legal é que eu levo essa filosofia através de aplicações que são básicas para quem está iniciando, mas serve como trabalho profissional. Como meu amigo que trabalhava lá numa gráfica. Hoje ele usa um software livre. E a minha ideia sempre é essa.
através de aplicações simples, levar o software livre diretamente para todo mundo. É, quem quiser usar, fazer perguntas, tem um aplicativo lá, um Manduca. Geralmente eu passo nas minhas palestras mais tempo respondendo perguntas simples, até só dúvidas, quem quer usar o Inkscape GIMP, eu tiro as dúvidas propriamente ditas. E... obrigado. E pode passar para as perguntas logo. Eu faço a oficina muito rápido, eu tento aumentar um monte de slide, mas mesmo assim eu consigo falando. Pode passar para as perguntas. Tem não? Já que não tem pergunta, eu vou mostrar algumas dicas aqui do Inkscape GIMP. Vocês têm alguma dúvida, alguma questão de usar? Tipo assim, vocês querem usar uma coisa e não uma edição de imagem, um corte, e não sabem usar o programa? Sim, sim. Não. No começo, como eu falei, não é jovem, ele ensina as duas aplicações, o básico. Aí eu comecei usando só o básico das duas aplicações. Aí eu fui desenvolvendo. Mas existem muitos canais, você pode pesquisar no YouTube, em Inkscape GIMP, existem muitos canais, tanto brasileiros como internacionais. Muitos canais. Aí lá você olha, mas basicamente, o segredo de usar um programa desse, da edição, não é só você saber utilizar, é você ter a criatividade. Às vezes você tem a ferramenta para utilizar, mas não tem aquela criatividade. Por isso que é aquela coisa, você tem que saber todas as ferramentas. Às vezes eu faço uma arte simples, não uso nem 10% das ferramentas. Porque, tipo assim, é uma coisa mais de criatividade. Mas tem um monte de canal no YouTube que você pode pesquisar GIMP, Inkscape Tutorial, que tem canais ensinando do básico, do início mesmo. Deixa eu só fazer. Vamos. Deixa eu ver aqui. Alguma outra curiosidade, pergunta? Só que... ele fica... Eu não sei tu quanto tempo... Tu já deve usar desde o início o GIMP, né? Não, faz muito tempo não. Desde o início não. Já usa um tempinho pra cá. Faz uns 5, 6 anos. Que lá na aula onde a gente usava era muito instável. Assim, às vezes tu fazia todo o projeto, aí tu ia salvar ele... Perdia? Quebrava e caía tudo. Assim, tu perdia tudo que tu fez. E como é que anda essa questão deles resolverem esse problema, a comunidade que faz ele? Tem a comunidade. O segredo, às vezes... um problema desse, você entrar na comunidade e comentar lá. Às vezes tem muito isso. Você usa em qual sistema? É Linux? Algum sistema Linux? É o Windows? É o Windows. Às vezes pode acontecer isso. E no formato que você, por exemplo, o Inkscape, como você faz alguma coisa, quer dizer, no GIMP, né, que você trabalha com GIMP lá. É no GIMP, como você faz alguma coisa, você tem que salvar no formato de projeto, às vezes. É o projeto lá que, se eu não me lembro, é XML, alguma coisa assim. Aí quando você volta, por exemplo, você quer reeditar aquela imagem, você refaz. Mas tipo assim, como você desperdia como? Se desconfigurava como? Você fala assim... Ah, não, isso é mais o sistema, em tese. Por exemplo, é interessante, ó, no Mac, o GIMP que eu falei lá, o Inkscape, ele trava. Se a gente começar a mexer, ele não abre tão rezando. No Windows não, ele roda legal. E no Linux também é tranquilo. Mas no Mac ele trava. Às vezes é o sistema. Se você usando, dependendo do sistema, tem isso. Apesar dele ser multiplataforma, às vezes o sistema ele não suporta, ele não se adapta bem ao sistema. Mas basicamente talvez seja isso. Ah, talvez por isso, mas geralmente porque comigo nunca deu problema, não. No Inkscape, sim, às vezes ele trava. Tipo assim, eu uso uma edição que tem muito gráfico, muito desenho gráfico.
Às vezes tem uma, às vezes o computador que eu estou, ou um computador de teste tem uma placa de vídeo ruim e ele trava. Aí ele apaga de uma vez. Mas o GIMP nunca aconteceu isso, não. E aí, galera, mais alguma pergunta? Deixa eu mostrar aqui só as artes feitas aqui no GIMP no Inkscape aqui para vocês verem como é que funciona. O interessante do GIMP é que ele é usado tipo para você criar desenhos, digitalizar desenhos cartográficos. Quem desenha na mão, quem é desenha caricaturas ou desenhos mesmo. Como mais tarde, por exemplo, vai ter a palestra do Elias. Ele trabalha com o GIMP. Ele faz os desenhos, ilustrações e digitaliza com o GIMP. Deixa eu mostrar que esse cara também faz isso. Se carregar... Aqui é os dois sites, ó, o site do Inkscape. Alguém aqui trabalha com arte gráfica? Ah, você trabalha? É o quê? Edição de imagem? Ah, pronto, fotografia é o GIMP, ele ajuda muito. Tanto base... Os interessantes que os legais deles eles são leves comparados aos programas proprietários. Porque também os programas proprietários, às vezes, têm muitas funções extras a mais, que às vezes você até não necessita. Eles são mais leves por ser um pouco mais enxuto e não ter tantas extensões pesadas. E além, se você quiser uma coisa a mais, você também pode criar. Por exemplo, o Inkscape, ele cria extensões. Como, por exemplo, essa que eu estou usando. Que é uma extensão que chama SOS, onde a gente cria aqueles slides em animação. Que você faz tipo o Presley. Deixa eu só abrir aqui esse projeto. E é bem simplesinha de criar uma animação simples como eu fiz aqui, aquela animação de transição. E você pode usar várias outras. Eu usei uma básica simples, eu não exagerei muito. Sem internet. Tá aqui, ó. Essa aqui foi a edição que eu criei. Ah, usei os efeitos aqui do. A arte do Fizz 17. Aí, como é que a gente faz para criar aquelas animações? Por exemplo. Tem uma seleção que é um círculo aqui. Esse círculo aqui é simplesmente uma seleção. Você cria com um retângulo normal aqui, ó. Cria um círculo.
por exemplo, uma seleção dessa. Aí você vem aqui em extensão e vem aqui em source. Aí ele abre, aqui já tem as frameworks, por exemplo. Se eu criasse mais uma, aí aparece você ter mais uma, por exemplo, todas as frameworks que eu criei. Aí você clica mais aqui, bota o nome da framework, aí bota como você quer que ela seja. Linear, passando direto para um lado, para outro. Aí você vai criando animação por causa sucessivamente assim. Aí você seleciona qualquer área, aí ele faz aquele contraste de entrar, fazer o zoom nessa setor, como fosse o Presley. Só que um pouco mais simples para quem trabalha, teoricamente. Mas é simples, você vai editando e selecionando. E tem outros, ó, tem muitas extensões. Tudo isso aqui são extensões que vocês vão baixando. Tipo assim, você quer fazer um contraste que não tem, tipo um filtro, tipo o Instagram, aí você baixa uma extensão que tem esses filtros. Tanto aqui, como no próprio GIMP. Tem os filtros, aí tem isso aqui é uma extensão que eu baixei, que é para criar efeitos artísticos. E os filtros. Ele tem esse formato de três janelas, tem gente que acha muito ruim, porque é acostumado com só uma janela só, mas você também tem, pode editar e deixar em só uma janela. Esse Jonah... O Jonah Birtz, ele é muito legal que ele é ilustrador. Ele cria um monte de desenho e mostra esses tutoriais usando o GIMP para as suas criações. Se conseguir se carregar. Aqui também é uma direção. Tá aqui, essa aqui é uma criação. Só que isso aqui é uma criação de um efeito mais futurista, ó, do nada. Por exemplo, como eu falei, tem muita gente que usa só para editar uma imagem ou para criar um desenho em si. Aqui é uma arte mesmo, é um trabalho artístico. Ele vai fazendo, rabiscando. Teoricamente é um pouco demorado. Eu uso ele mais praticamente somente para edição de imagem, Bitmate. Eu não crio nada dele. Quando eu crio, é no Inkscape. O legal deles também é que a gente tem uma baixa de edições, a gente tem pacotes, por exemplo, no Inkscape, a gente usa pacotes já usados. A gente pega imagens, trabalho já feito e adultera eles, tipo para experiências. E na internet você acha muito disso. Então, galera, é isso aí. Obrigado pelos poucos que vieram. É tipo assim, a minha palestra, eu faço mais oficina. Palestra eu propus pra cá porque seria mais fácil. Mas realmente o meu negócio mais é fazer oficina, que é mais na prática. Agradecer a presença daí e valeu.